segunda-feira fizemos serviço. Aonde? A Alma mandou uma mensagem pro povo. Eu acho que é aqui no pé. Aqui dentro? Sim. Mensagem do celular, ficou de amanhã, quinta-feira. Então se o tiver de comprar a bobina dela é amanhã. Tem que saber quem é o cara pra saber se é verdade ou não. Então saber se igual. Daí pra ter a foto do ventilador, vou comprar a bobina, tirar a foto. Faço com a bobina e não sei logo a bobina na mão. Por que você não vai disso? Porque é sei que logo. Aí se eu dou bobina lá e faço todo. O Orlando, mora onde? Que é esse, que é esse. Ei, irmão, onde é que mora o Orlando, hein? Hã? Porque ele disse que eu fosse aqui direto de É que ele mandou eu ir ver o ventilador dele lá que tá com defeito. Ele passou ali quando eu tava fazendo o serviço ali. Ele disse que vinha pra casa. É, eu vou pra lá. Ah, vamos entrar aí, vamos ver o passando. Bora, Seu Orlando! Orlando, o cara é ligeiro na bike, menino. Olha aí, macho, atrapalhei o homem. Orlando, mas deu uma enxurrada, eu vou pra cá esses dias. Foi última vez, da geladeira, porque tu não bate. Ai mesmo, tá aí. Só vai bater aí, bota no bolso e pronto. Eita, galerinha, a noite caiu. Já vamos nós pra casa. Graças a Deus, até aqui nos ajudou o Senhor.
da motor. Ainda tá aberto, o menino tá. Então a luz já saiu. Olha, e o barroando em mim, a coruja, viu? Corujinha nova, comendo um morcego, comendo inseto. Ela viu um inseto, ela veio atrás e barroando na moto. Conhece mais ninguém que tinha acertado ela. O dia tá aberto pra trocar a moto, o óleo. Tá aberto, mas não tá acendendo não. Tá atendendo, tá aberto? O dele tá atendendo, tá fechado. Não é aí.